E fala galera, beleza? Bom, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. E bom, pessoal, nesse vídeo eu vou estar mostrando aqui para vocês um aplicativo que dá R$ 5 a cada indicação que você fizer aí, beleza? Então você vai estar ganhando muito dinheiro indicando as pessoas, pode estar indicando os amigos também para estar ganhando, mas se liga que agora eu vou te ensinar a como liberar a opção de indicação, beleza? Eu vou lá pro meu bloco de notas onde eu deixei o meu link de indicação aqui. E vou entrar aqui no link, ó. Eu vou clicar nele aqui e após eu clicar, já vou ser redirecionado para outra página aqui, pessoal, ó. Vai aparecer aqui: "Ale te indicou para começar a guardar com o grão", beleza? Bom, você vai descer aqui e vai ver algumas informações, ó. Abrindo sua conta e guardando a primeira quantia, você recebe o valor de R$ 5, olha. Você já ganha R$ 5 no seu cadastro, beleza? Assim como tá aí no título do vídeo, ó. Quando você bota a sua primeira quantia, que tem a sua primeira quantia, tem que ser acima de R$ 5 ou acima de R$ 5, beleza? Então, você tem que guardar por transferência. Se você guardar por boleto, pessoal, não vai cair o bônus aqui para você, beleza? Então, a primeira vez que você for guardar na sua conta grão aí, guarda por transferência, olha. E bom, pessoal, aqui basicamente você vai estar botando o seu e-mail e vai apertar começar, beleza? Vai fazer o cadastro, vai baixar o aplicativo aí, tá bom? Aí, pessoal, agora vamos lá para dentro do aplicativo para me explicar para vocês como funciona mais ou menos a dinâmica aí. Bom, já estou aqui dentro do aplicativo, como vocês podem ver, meu saldo é de R$ 80 aqui no aplicativo, beleza? Lembrando, pessoal, que não vai dar para você indicar quando você se cadastra no aplicativo. Lembrando que para você conseguir indicar as pessoas, você tem que depositar a primeira quantia, que é a quantia de R$ 5. Aí você vai estar liberando essa opção aqui, ó, de indicar amigos, tá bom? Como vocês podem ver aqui, eu já indiquei 29 amigos, tá bom? Bom, mas nem todos estão aqui no saldo, ó. Eu já tirei uma quantia aqui e ficou aqui R$ 80, que foram as últimas pessoas que se cadastraram aqui no aplicativo, tá bom? Então, lembrando que para você guardar, você vai apertar aqui, ó. A primeira quantia para você guardar, pessoal, para você estar ganhando bônus de cadastro, tem que ser por transferência, tá bom? Ó, apertou transferência aqui, não é por boleto, apertou transferência, pessoal, e você vai digitar o valor aqui, ó, de R$ 5, ó, porque a quantidade mínima para você estar ganhando bônus aí é R$ 5. Após apertar para guardar aqui, você vai cadastrar uma conta que seja a sua conta, no seu nome, tá bom? O nome do beneficiário aqui do grão tem que ser o mesmo beneficiário da conta bancária que vai transferir aqui para dentro, beleza? Lembrando que isso é muito importante para você estar conseguindo aqui, ó. Cadastrou a conta bancária, pessoal. É só você transferir o dinheiro aqui para dentro da sua carteira, beleza? Após você transferir, já vai cair automaticamente o bônus de R$ 5 aqui para você. Então, para você estar indicando amigos, é muito fácil, só clicar aqui em indicar amigo e clicar aqui no botãozinho indicar, beleza? Aí vai aparecer aqui para você o seu link, ó. Você pode estar copiando, pode estar compartilhando no WhatsApp. Então é muito fácil, você vai estar ganhando R$ 5 a cada indicação aqui na conta grão, beleza? Então esse foi mais um vídeo. Se gostou, deixe seu like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo.